A equipe do programa Maranhão Rural conheceu um dos municípios mais bonitos da Baixada Maranhense, composto por diversos lagos, igarapés e um dos rios mais importantes da bacia hidrográfica do Maranhão, o rio Pindaré, que favorece como principal atividade econômica a pesca, seja ela para subsistência ou para o comércio. No período do inverno, encontramos diversos profissionais em plena atividade pesqueira, mostrando que o rio Pindaré é farto e que dele sobrevivem muitas pessoas. Uma das curiosidades neste período do ano, com o aumento no volume das chuvas, são as planícies baixas, verdadeiros campos que acabam se tornando lagos, ampliando ainda mais o poder de pesca, favorecendo o tráfego de embarcações entre os povoados que compõem o município e o tornando um potencial turístico diferente nesta estação do ano. Um exemplo desses campos alagados é o Campo Baixa do Arroz, onde se encontra um grande número de pescadores. Que seca, aí cria, nasce o capim de novo e o gado volta a pastar. Aqui é a área de campo, agora é uma das maiores concentrações essa área aqui de pescador aqui na região de Monção. Falou de Baixa do Arroz, todo pescador sabe onde é. Na época passamos pelo rio Pindaré, Igarapé do Coqueiro, Igarapé Grande, Lago do Castelo, que dá nome a um dos principais povoados do município, e ainda conhecemos mais um campo alagado, o Campo Belém. Chega ao fim nossa visita pelo município de Monção no período do inverno. Agora vamos conhecer o potencial turístico e a vida de seus habitantes no período do verão. Para nossa surpresa, encontramos o que era um lago cheio no inverno, hoje um verdadeiro campo seco, que hoje serve de estrada para ligar os povoados que compõem o município. No Lago do Encontro, local que no inverno fica cheio dando lugar ao tráfego de embarcações, no verão fica tão seco que veículos que trafegam no local levantam uma enorme camada de poeira. Quando o nível da água nos lagos baixa totalmente no verão, os animais é quem ocupam o espaço dos campos que se formam nesta estação do ano. Dentre eles está o gado, que desfruta dos pastos sem se incomodar com a nossa presença. Em alguns lugares ainda encontramos algumas remanescentes de água. Mesmo nesta estação do ano, não é difícil encontrar vegetações típicas de lugares alagados. Mesmo com as secas neste período do ano, as belezas naturais não deixam de existir, como neste local que transforma o Balcedo em um verdadeiro jardim de belezas naturais. Outra curiosidade são as casas que, abandonadas no inverno, voltam a ser habitadas no verão. E o rio Pindaré, que mesmo com volume de água um pouco baixo, ainda assim é uma das principais fontes de sobrevivência de muitos pescadores. Outro lugar que visitamos no inverno e voltamos no verão foi o Lago do Raposo, que dá nome a um dos povoados do município.
período do verão dificulta a vida do produtor devido à escassez de chuva, porém facilita o acesso a esses povoados. Veja bem, o período do verão representa uma fase crítica para quem produz devido à escassez de chuva. Temos aí 6 meses praticamente de sol intenso, de verão de seca, fica muito difícil para se produzir alguma coisa no nosso município. Mas pelo outro lado, o período de estiagem facilita os acessos às comunidades, fica mais perto, o município viabiliza estradas, ramais de acesso para quase todas as comunidades do município. O Campo Belém, que no inverno se torna um lago, no verão é mais um que fica totalmente seco, transformando o lugar em um extenso terreno que serve para o tráfego de veículos, proporcionando um momento de lazer para quem deseja conhecer os campos nesta estação do ano. Bem próximo ao Campo Belém está a Baixa do Arroz, que também visitamos no inverno. Uma importante planície alagada que se torna um dos pontos preferidos pelos pescadores da região. Na proporção que este campo vai secando, os produtores rurais vão aproveitando as remanescentes para plantar o arroz. Em outra ocasião, a nossa equipe esteve aqui com você, a repórter Renata Duarte, estava exatamente nesse ponto aqui. E você explicou a ela que aqui, na verdade, era um campo, foi isso? Uhum, foi isso mesmo. Campo chamado Baixa do Arroz. Baixa do Arroz por quê? Porque eles usam água nesse período como plantio de arroz. E campo porque aquele cenário que a gente via na época do inverno, de um grande lago, se torna isso aqui, ó. Tudo seco e serve unicamente de pastagem para os animais se alimentarem. E no período do inverno, aqui serve também como um ponto pesqueiro. Se eu não me engano, é um dos maiores pontos pesqueiros do município. Isso, como falei na reportagem, na época que estava cheio. Falou em Baixa do Arroz, é aqui. Não existe outro local. É um ponto de concentração. Os pescadores do município de Monção, todos conhecem. Falou em Baixa do Arroz, aqui é a maior concentração pesqueira da nossa região. Agora todos os lagos ficam assim? Todos os lagos secam e dá lugar para pastos? Não, nem todos. Aqui seca porque aqui é campo. Mas existe lago mesmo, ele não seca. Tem o Lago do Castelo, tem o Lago do Encontro, tem vários outros lagos que não seca. Diminui a porção de água, mas não seca. Agora esse aqui é campo, se torna isso aí, como vocês veem, seca totalmente. Dirigimos-nos ao povoado Castelo e pelo caminho passamos ainda pelo Igarapé do Coqueiro, que no inverno estava cheio, nos permitindo acesso somente embarcado. Ainda passamos também pelo Igarapé Grande, que no inverno só foi possível o acesso também embarcado. E é na marcação do poste que podemos observar a profundidade dos lagos no período do verão, que dão lugar a estradas como esta. E fica a pergunta, para onde vai toda esta água? É uma pergunta curiosa. Mas uma boa parte desta água escoa de volta para o mar. E já existe um projeto conhecido como Diques da Baixada, que reteria esta água por mais tempo, beneficiando uma área de aproximadamente 1,5 milhão de hectares, além de servir ao consumo humano da população do entorno, ampliando o período de pesca artesanal, matando a sede das criações animais, podendo ser usada na agricultura familiar e irrigada, viabilizando a circulação de canoas e ainda abrindo a possibilidade do uso do dique para o tráfego leve, como bicicletas, motocicletas e carroças. Os monsonenses não criam búfalos por conta da degradação que o bubalino traz ao solo. Porém, existe bastante gado nos campos e fazendas, que são soltos somente no verão. Cursos d'águas se formam por todos os campos. Revoadas diferentes se cruzam ao ar livre, que mostra como cenário de fundo o povoado Castelo. Um bailar de asas que encanta os olhos com um belo registro da lente do nosso diretor Messias Vilar.
Esses lagos que no período das cheias trafegam embarcações também acabam virando campos com estradas de poeira no verão, que se transformam em potencial turístico para um bom passeio a cavalo. Meu irmão, aqui é a cavalgada que a gente faz aqui todo ano. Aqui é um... A gente faz aqui a cultura aqui da cavalgada, a gente mexe com gado aqui no campo. Aqui quando chega na invernada, que chega a água, que aqui é o nosso toma aqui, fica tudo cheio, encobre praticamente essas moitas que nós tomamos aqui. E aí no verão a gente bota o gado aqui no campo, fica mexendo com o gado aqui o verão todinho. Quando chega no tempo das águas, a gente torna subir para os altos com o gado. Dá para andar bem a cavalo nesse período do verão? Dá bem, para todo lado aqui está tudo seco. É como vocês estão vendo aí, que eu sei que está até cinzento aí, aturruado. Está tudo seco mesmo aqui. E quem vem de fora, pode andar a cavalo nesses campos? Pode andar a cavalo, de moto, de quatro, cinco, de pé, do jeito que quiser aqui, dá para andar. É bonito e é legal do mesmo jeito? Com certeza, a ventilação é desse jeito que você está vendo aí, o clima é esse aqui. E qual é a sensação? O que é que você sente quando anda no meio desse lugar bonito? Rapaz, a sensação é de liberdade. Tá no meio do gado, uma ventilação dessa daqui, o clima é bastante prazeroso mesmo. Além da montaria, as outras duas opções de tráfego dentro do município de Monção são embarcados em motos ou quadriciclos. Mas o importante mesmo é desfrutar das belezas naturais que o município oferece. Com tantos campos e pastos, que no inverno tornam-se lagos, é impossível não parar para contemplar. Monção é um dos lugares da Baixada Maranhense que também se aproveita bem as estações do ano. Pois se o inverno traz vantagens, o verão hoje não deixa a desejar, mesmo com toda essa água escoada de volta para o mar. Fazer um comparativo das estações do ano e a influência que ela tem nos lagos de Monção é simplesmente intrigante, já que toda essa água simplesmente desaparece dos lagos. É verdade, há uma diversidade muito grande em toda essa região. Por exemplo, nós estivemos aqui o ano passado, no inverno, uhum. E aqui era tudo cheio, esses lagos, as crianças tomando banho, as pessoas tomam banho aqui nos lagos nessa época, e vivem do peixe no inverno. E quando entra o verão, aqui seca tudo, toda a água desaparece, e as pessoas de outras regiões trazem os gados, os seus animais para cá, gados, cavalos, burros, enfim, trazem para essa região para se alimentar dos pastos que nascem depois da seca, depois da enchente. Então, as pessoas já vão viver de outra cultura, de outra, buscar outra maneira de viver aqui nessa região. Então, ou seja, as pessoas vivem o inverno de uma maneira e o verão de outra maneira. Então há uma diversidade muito grande, inclusive, dos ventos. Aqui mudam constante aqui o vento da região. E aqui, como você vê, se torna uma estrada muito frequente de motos, carros, pessoas a pés, porque aqui interliga outros municípios, como Penalva, Viana, Cajari, Matinha, Pinheiro, toda essa região se sai de moto aqui por esses campos. Ano passado a nossa equipe esteve com você, a Renata Duarte foi quem entrevistou você exatamente nesse local. E uma pergunta foi feita por ela naquela ocasião em relação ao turismo no período do inverno, no período dos lagos cheios. Como é que é também o turismo no período do verão? Olha, no período de verão muita gente prefere vir de carro para visitar os municípios vizinhos e vem por toda essa região aqui, pegar a estrada de chão que interliga os municípios vizinhos para curtir os campos, as florestas. E muita gente se acampam aqui debaixo das árvores e passa a noite, passa um final de semana. E é interessante demais as pessoas virem tanto conhecer o inverno,
daqui como conhecer o verão. Que a gente, na verdade, eu para mim particularmente, eu gosto muito do inverno nessa região aqui. É, mas o verão também não deixa muito a desejar, porque a gente quer participar de tudo, piqueniques, que tem muito nessa região, jogo de bola, as pessoas transformam aqui em campos de futebol, várias partes para jogar bola. Então, vem muita gente passar o final de semana aqui nessa região, jogando bola, curtindo, festas, que tem muitas festas de reggae, enfim. Esses campos por onde trafegam veículos no período do verão acabam servindo também de acesso aos municípios limítrofes que se ligam à Monção. Podemos contemplar a baixada e o verde do capim marreca, que chama a atenção e que acabam virando um delicioso pasto para o gado dos criadores da região. Aproveitamos também e contemplamos este lindo pôr do sol.